Galera, é que assim é o seguinte: eu não ia trazer esse vídeo porque, mano. Eu... Eu já tô meio que perdendo as esperas, já tá virando rotina, velho. Eu acordo, eu pego o celular e a primeira coisa que eu faço, cara, é abrir o Pokémon GO para ver se liberou. E faz tempo que eu tô fazendo isso e não dá certo. Quem me acompanha no Twitter sabe o quanto eu falo disso, né? Será que hoje vai? Hoje é um bom dia, hein? Na moral, velho, eu acho que o sol hoje acordou brilhando a favor do Pokémon GO aqui no Brasil, mas nada funciona, velho. Não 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 sei, velho. Eles não lançam o jogo aqui no Brasil, estão criando essa hype, mas já deu velho, meu coração não aguenta mais. Mas enfim, saiu vários, vários rumores em fontes muito grandes. Eu vou deixar todas as fontes que eu peguei essa notícia aqui na descrição, mano. Tem o Melete, tem o TecMundo, uh, cara, é um monte de site aí passando essa informação de que tem uma fonte muito confiável dizendo que o jogo sai agora no dia 31 de julho. Eu não eu não sei se é verdade, eu não sei se é mentira. Eu estou apenas passando a informação para vocês, tá certo? Eu queria muito, velho, que saísse o jogo agora, velho. Hoje é dia 26, pode sair hoje, mano. Eu deixo. Mas o que acontece aqui é naquele site uh, dos servidores e tal? que já, vocês já devem conhecer porque já ficou muito famoso na internet aí. Uh, falou que Pokémon Go ia ser lançado semana passada, que o server brasileiro já tava tipo meio que. Na verdade, ele já existia, mas. Ainda não estava ativo, mas ia ativar em algumas horas. Era essa treta toda, tá ligado? Que é o MMO Server Status, que é o mais confiável desse ramo de servidores e tal. Uh, acontece que não acabou liberando. Agora, na sessão desse site MMO Server Status, uh, segundo eles, uma própria fonte confiável confirmou que o jogo sai aqui no Brasil no dia 31 de julho. Na verdade, não apenas no Brasil, né? Brasil, Chile ou Argentina, é, aí que tá essa dúvida, Brasil, Chile ou Argentina, nós não sabemos se é E, é tipo Brasil E não sei o que, E não sei o que ou Brasil, ou não sei o que ou não sei o que, entende? Então ainda tá um, tá um pouco, meu Deus do céu, né, vamos ao Brasil, você é grande, né, vamos, vamos lançar aqui no Brasil primeiro, por favor né, então, é isso aí cara, eu tô passando apenas a informação para vocês, eu não sei se isso daqui é verdade eu quero muito que seja verdade mas até agora não tem nada confirmado. É apenas, segundo eles, uma fonte muito confiável. Então, resta guardar agora, tá certo? É um vídeo bem informativo, apenas né? Eu tô passando apenas a informação. Mas velho, enquanto tem gente que já pode se ser se atropelado, já pode, mano, nos Estados Unidos, Ninguém pode até cair de árvore achando de Pokémon, mano. E aqui no Brasil, eu fico só esperando lançar, velho. Poxa, eu queria correr perigo também, mas hum, aniante que não, não deixa, velho.